É isso aí, pessoal, aqui na Feira do Galho, aqui no sítio Rambo Gibão. Tem bastante cavalo também aqui, ó. E tá chegando agora uns carros de boi aqui, ó. Olha os carros de boi chegando aqui, ó. Esse é os fazendeiros aí, ó. Com carro de boi. Olha vocês agora aqui, né? Olha. Esses é bom mesmo, irmão. Sim, que só, olha. Olha. Tá chegando mais, olha. Carro de boi aí, ó. Olha outro. Quatro carros de boi. É pra vender a parede, é? Oi. É pra vender, é? Custa quanto com o carro? Com o carro. Tudo bom, velho? É 8 mil com o carro. 8 mil com o carro, olha. Separe bem pareada aí, ó. 8 mil reais com o carro. Só metapado mesmo aí, ó. Aqui na Feira do Galho, aqui no Rambo Gibão. E os cavalinhos aqui vendem ou não? É só pra passear mesmo? Olha aí, ó. Os cavalinhos aqui é top dos garotos aqui, ó. Aqui é só ouro aí, ó. Olha, os carros de boi aí. Quatro carros de boi hoje na feira aqui. Os caras só passeando hoje com carro de boi. Quem é o dono desse daqui, é? Quem é o dono? Você que é o dono deles? Não? Saiu. Saiu? Bem pareadinho eles. Uma boi dentro da lei, a família Vanderlei fazendo o que é necessário. Cavalgada da amizade reúne muitas pessoas, cavaleiros de Amazonas, sempre jovens e coroa. Dia 21 de julho, com chuva, sol e garoa, na Lagoa dos Tonheiros, em Estrela de Alagoas. Vanderlei, prefeito de Cacimbinha, polícia, primeira linha e Roberto Vanderlei, doutor Vanderlei, deputado estadual. Rapaz, hoje a feira aqui tem muita gente, gado tá pouco, viu? Gado tá pouco, agora gente tem, viu? Olha aí, olha o Giovanni por aí, ó. Olha o Giovanni. Olha eles aí, ó. Calma. Aqui, Raimundo. É isso aí. Olha o Giovanni. Olha o Giovanni, olha ele aí, ó. Serra do Vento. Olha, o Tony já tá com um litro de pitu aqui, ó. O Tony já tá com um litro de pitu e um litro de coca. Meus cunhados, meus amigos, Vaca Branca do Mato Grosso do Sul. Nós temos o Reginaldo Presópio. Nós temos o Ricardão do Rio Grande do Norte. Nós temos o
nosso amigo Beto. Lá com o Beto na Freira de Brito, não é assim? Isso, esse é o Beto. Muito bem quebrado, meu irmão. Um abraço pra você e sua família. Nós temos o João Bonito lá pela Serra, nós temos o Zé Antônio, tá aqui pro Brito, o Rio, todo mundo lá. Nós estamos aqui, como não quer ser direto aqui, nós temos o seu amigo. Qual é o seu nome, seu irmão? É o Genaro. É o Reginaldo, é? Genaro. Genaro, Genaro, um abraço pra você, meu compadre. É. Ele é o Cacá, tem um seu filho. Tem um Afredo, e nós estamos juntos misturados com meus amigos tudo. Tem muita gente, amiga. É verdade. Tem um Nezinho, tem um Zaidinho, tem um Tânio Juca da Câmara, né? Cheio de Leão. E nós estamos juntos misturados com uma cacacinha aqui. Isso, e isso, isso. Esse é o Serrote. Agora é que é feio. Esse aqui é o Serrote. Eu vou abrir a chapa no cemitério. Minha esposa em casa lá quando chuva. Nós estamos juntos misturados, né, meu filho? Quer tomar um, Serrote? Quer tomar um, caracu? Aí, ó. Aí, ele gosta de tomar um, ele gosta. Ó, o Tô já tá com... Nós temos um sítio em Poranga, é todo mundo da região, todo mundo quer, todo mundo é muita gente. É verdade. Também aquele cara no Rio de Janeiro, né, o Rio de Janeiro? É o... No Rio de Janeiro é o... Peraí, o Rio, o Serrote. Lá do Rio de Janeiro é o Ninho Ceasa. Ninho Ceasa, um abraço pra você, sua família, meu filho. Tem o Ricardo também, de Natal, Rio Grande do Norte. Esse é o mandar um recado, não assim? É o Ivan Ricardo, né? Minas Gerais também. É. Olha o cabo que vão aqui, ó. É ele! É isso aí! E os homens já estão aqui, ó. Com um litro de pitu e uma coca aqui, tomando aqui, ó. Olha! Você dá um alôzinho também? Agora os homens tomam, viu? Bota pra lascar o teu jeito! Olha, aproveita! Desse jeito, pega de graça, vai pra mim, vai! Pega de graça pra eu! Olha! Isso aí, tem muita gente hoje aqui, ó. Muita gente mesmo aqui. A Feira do Gado. Tem no sítio Ramos Ribão. Gente tem muita, agora o gado tá pouco aqui, viu? Agora, gente, mas em moto hoje tá lotado aqui. O gado tá pouco aqui, mas tem muito aqui, ó. Opa! Beleza! Olha! Gente tem muito aqui hoje na feira. O gado tá pouco, viu? Agora, gente tem muito hoje aqui. Vou colocar os homens pra aparecer aqui no canal do Tinga, dizer aí, ó. Vieram comprar um galinho hoje. Dá uma olhadazinha, né, Tinho? É. Mas sacar deu não. Não, né? Tem pouco gado hoje. Hoje tem muita gente, e gado tá pouco, né? Gado é pouco. Ei, manda aí um abraço. Manda aí. Cristiano Gessa aí, em São Paulo, viu? Tá certo. Tá bom. Exatamente, isso aí, ó. Pedacinho de carne. Que é, só ouro aí. Beleza, menino, valeu. É isso aí. Você vê a quantidade de gente hoje que tá aí. E tá sendo aí, e tá chegando gente, né? Deixar convite pra vocês pra aparecer aqui nas próximas feiras. Aqui na feira do gado aqui no sítio Ramos de Mano. Mandar um alô também que as pessoas pediu também. Aí era pra ter falado a semana passada, mas eu esqueci a lista em casa. E agora eu estou com ela. Então vai um alô pro Claudio, conhecido por Cal Moura, Iguapé, São Paulo. E o Abenon mandou um alô pro Galego. Um alô para Antônio Caetano. Ele mora em Francisco Morato, São Paulo. Um alô para Paulinho Moura e a família do irmão Beto em Lagoa Nova, Palmeira do Zinho. E a todos que assistem o canal do Tinga de Zil. Aí é só ouro. É isso que você escuta, compartilha e comenta. Oh,
E aqui a feira hoje tá top aqui. Bora aí, galego! Chama, Tenga! Aí, chama! Chama na bota! Chama! Tu já fez a entrevista dele? Já! Já? Já! Aí! Vou mandar um abraço pro meu amigo caminhão lá em Osvenço! Certo! Vou mandar pro rapaz lá em São Paulo com o nome dele! Vaca Branca, Mato Grosso! Reginaldo, meu querido! Um abraço, viu? Paraisópolis, né? Ô, Tenga, agora aconteceu uma coisa com o irmão do Bigode, meu irmão! Que foi? Os caras vieram meio-dia, quebraram a porta dele! Aí mandaram a notícia pra ele vir olhar, rapaz. Quando o homem veio olhar, levaram o padre fora, levaram o radinho dele, e ainda cagaram dentro do quarto e da cama lá do homem, pô. Ave Maria! Ô, passarinho verde, vem! José Luzinho atende o passarinho verde. Ô, passarinho verde, trabalha pro homem, rapaz, de segurança. Como é que vai ficar esse negócio agora? Aê, passarinho verde! Segura na bota. É porque a zoada tá demais, senão nós íamos botar pra parar hoje. Ó, galera, teve um cara que mandou um alô pra você, um abraço. O nome do rapaz? O nome dele é Abenon. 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 Ô, Abenonzão, meu querido, vem pra cá tomar uma joia e um abraço pra você. É isso aí, ó. Eu não tenho dois, estamos todos dois de amarelo. Só na 51 de litro. Chama da... E chama da Pitu. Daqui é o meu filho da linha. Aí. O irmão nosso também, que ele mora aqui, vai numa vila. O São Paulo, ele mora perto do Santa Mara. Um abraço pra você, sua família, meu pai. Você é o nosso fã, viu? Muito obrigado aqui. Alôzinho, meu filho, Pedro Cândido. Vamos fazer um canal do Tinga de Jesus. Tomando pra casa, é tão bom. Nós vamos estar comendo a galinha do Tonho, a galinha. Aê. Eu tive uma galinha pra... Vai fazer um pouco. Quero nada. Lá vamos pra jumentinha com lá. Uma jumentinha. Estamos juntos misturados. Beleza, valeu. Um abraço minha também. E o passarinho verde. Lá na perna do aeroporto de Congonha. Um abraço pra você, meu irmão. Tá certo. Nós estamos juntos misturados. Beleza, Tom. Isso aí. Juntos misturados. Todo mundo tá ouvindo nós. Um abraço pra todo mundo. Valeu. Juntos misturados. É isso aí. Aqui na Feira do Gado, aqui no sítio, Robin Ribão. Aqui é só hora aí, ó. Finalizando e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!